Bem, pessoal, vamos analisar essa movimentação da BTC que foi buscar a aresta superior da nossa cunha aqui no 4 Horas. Fizemos a máxima em 27.100, exatamente o patamar que eu reportei na análise do começo do dia. Eu acho que essa esse estresse do mercado vai acabar redundando numa explosão ascendente porque. O, o aumento do teto do endividamento, é que está gerando esse, esse nervosismo não só no mercado financeiro tradicional, mas também no mundo cripto, vai acabar impondo uma mega rodada de impressão de dinheiro. E isso é muito positivo para o mundo cripto. Toda vez que o M2, né, o Money Measure, ele aumenta, ele expande, a BTC sempre sofre uma pressão é, em termos de aumento cotacional. É isso que deve acontecer no intraday abtc tá um reloginho eu vou encontrar um ponto seguro para ofertar os sinais na sala de sinais ainda não deu porque essas agulhadas foram muito rápidas eu vou encontrar um ponto seguro vou ofertar com certeza vai ser lucro no bolso dos assinantes no cop trade já fecharam mais de oito sinais no game com lucro no bolso dos assinantes daqui a pouco eu volto e quem quiser sugerir é só colocar nas mensagens abaixo grande abraço até daqui a pouco